Olá, voltamos com mais um vídeo do nosso guia completo de Dark Souls 3. Estamos chegando no final da nossa primeira jogada e agora é hora de fazer um monte de checklist e terminar tudo que está faltando a gente terminar antes de ir matar o último chefe e avançar para o New Game Mais. Primeiro vamos comprar todos os milagres, magias e coisas do tipo que estão faltando aqui pra gente em Firelink Shrine. Eu já comprei tudo do Orbrek, já completei a quest dele. Se você seguiu o que eu tinha feito lá no guia, no vídeo da Grande Biblioteca, você deve ter feito isso também. Então agora a gente vai comprar as piromancias que estão faltando aqui com o... Na verdade, praticamente todas, né? Que eu não tinha comprado quase nada dele. Como Cornix, você vai precisar de bastante alma para isso, tá? É fácil de farmar nesse momento do jogo. Ok, compramos todas as piromancias dele. A Irina, eu também já comprei tudo. Então, se você já comprou tudo dela, ela nem vai estar aqui mais. Porém, se você ainda não comprou, faça isso, por favor. E as da Carla também, que estão do outro lado, que eu obviamente não tenho alma suficiente para isso, vou usar tudo quanto é alma que eu tenho aqui para tentar. Que as coisas que ela vende são todas caras. Mas vamos lá, vamos comprando aos poucos. Agora é hora de usar nossas almas. Não use as do chefe antes de ter trocado todas as que são necessárias trocar por itens importantes para troféu, por favor. Ixi, eu vou ter que sair farmar. Por pouco. Não, isso foi calculado, tá, gente? Foi extremamente calculado. Enfim, comprei tudo que tinha para comprar dela também. E a gente já comprou todas as coisas que tem que comprar dos NPCs aqui. Na verdade, agora vai ficar faltando um pouco de dinheiro porque eu precisava comprar também coisas com o Ludlet. Eu vou farmar rapidinho lá só para pegar mais algumas mil almas aí e eu já volto para o Firelink Shrine. Ok, de volta com uma quantidade maior de almas, vamos lá conversar com o Ludlet. Vamos fazer isso já antes de colocar as cinzas dos lords nos tronos e prosseguir, que daí ele vai desaparecer. Vamos lá? A alma do sábio de cristal eu usei para pegar a rapieira dele, que aumenta a chance de dropar item. Então eu não vou ter agora, mas como a gente vai ter que matar o sábio de cristal no New Game, mas isso não é problema. Vamos comprar aqui com a alma do Oceiros, comprar aqui com a alma do Diácono, alma do antigo Rei Demônio. Aqui também eu já usei para pegar o anel do Havel. Eu usei a alma do Demônio Errante, mas como a gente vai ter que matar ele de novo, não tem problema. No próximo, no New Game, a gente mata ele de novo, no New Game Mais. Aqui a gente pega com a alma do Alto Lorde Volmir, aqui com a alma da Dançarina, a alma de Rosário a gente já usou para pegar a Luz Solar Abundante, Tempestade de Raio aqui e com a alma do Aldrich. Daí tem os anéis aqui também. Eu já peguei o que é com a alma do Demônio Errante para pegar o anel do Havel. Tem a corrente do prisioneiro com a alma do Gandir. E tem a alma do Vordit do Vale Boreal aqui, que é o olho esquerdo do Pontífice. São necessários para troféu. Armas não precisa, tá? Mas a partir de agora, se sobrou alguma alma, você já pode gastar. Só a única que vai ser compartilhada aqui é a do Demônio Errante, que vai precisar desse levantamento de pedra, e do Anel do Havel. A Rapieira de Cristal não é obrigatória para todos os troféus, mas eu realmente recomendo que você pegue ela para facilitar o farming dos itens de Covenant depois. Vamos agora na Serva do Santuário comprar alguns anéis que ela tem também. Os anéis que são importantes para todos os troféus. O Anel da Vida sempre está aqui. A gente pode comprar desde o começo do jogo.
O anel de madeira fibrosa foi com aquelas cinzas que a gente pegou lá perto da entrada de Anor-Londo, as cinzas do orientais, alguma coisa assim. Eu não lembro em português. É Eastern Ashes no inglês. E aqui com as cinzas de Paladino a gente pode comprar o anel de escudo de Lloyd. Isso é necessário. Ok, tem mais um anel para pegar aqui em Firelink Shrine, só que eu fiz uma pequena besteira. É só no meu jogo, tá? Não se preocupe com vocês, vocês não vão ter esse problema. É, tem que pegar um anel matando pets. É, o problema é o seguinte, se você avisa o pets que você mandou o Grey Rat para Lothric Castle, para o castelo de Lothric, ele vai desaparecer e só vai aparecer de novo depois que você matar um chefe. E eu fiz isso faltando só o último chefe do jogo. Então eu vou matar o último chefe, voltar para cá, e o Patches vai estar aqui para eu matar ele. Mas se você não fez isso, não falou com o Patches, essa mesma situação que eu acabei de falar, você pode encontrar o Patches lá em cima, compra o que você quiser dele, ele não tem nada de obrigatório, e daí você pode matar ele depois que você pegou os gestos dele, mas a gente já pegou os gestos dele nos vídeos anteriores, e daí você pode matar ele para pegar o anel que ele dropa. Eu vou fazer isso logo depois que a gente matar o último chefe. Agora que a gente já comprou tudo que tinha para comprar, pegou tudo que tinha para pegar, vamos ao momento das checklists. Só uma coisa, eu tinha comentado que nesse vídeo a gente ia fazer o farm dos itens das Covenants. O problema é que até eu conseguir farmar tudo, ia demorar para sair o próximo vídeo. Então, por motivos de facilitação do guia, para a gente lançar os vídeos mais rápido, eu vou deixar para fazer isso com o meu personagem no New Game +, que é necessário para todos os troféus, passar 99% do New Game +, de qualquer forma. Então eu vou deixar para lá. Isso também vai facilitar um pouco o meu farming, porque daí eu vou poder pegar o Anel de Serpente Dourada +2, que dá mais item Discovery, e também pegar o Capacete de Mimic para facilitar o meu farming. Se você quiser, eu até talvez recomendo que você farme isso antes de passar o New Game, porque é quando os inimigos vão estar mais fracos. No New Game +, com certeza os inimigos vão estar muito mais fortes, e farmar eles pode demorar um pouquinho mais em questão para matar eles, mesmo que o descobrimento de itens esteja mais alto. Mas para sair o vídeo rápido, eu vou deixar para eu farmar no New Game +. De qualquer forma, nesse vídeo aqui eu vou mostrar, depois do checklist, onde pega cada item, onde você pode farmar offline cada item de Covenant que a gente vai precisar. Eu também vou explicar como funciona no online, se você preferir dessa forma. Bom, vamos lá para os nossos checklists rapidinho então. A gente não vai ganhar nenhum dos troféus, nem de milagres, de anéis, de gestos, nem nada nessa jogada. Tem um gesto faltando que a gente só consegue se a gente não fizer a... se a gente entrar na Covenant da Rosária mais cedo. Quando a gente chegar no Faron Keep do New Game +, eu explico melhor esse gesto que ficou faltando. Não tinha como pegar por causa do jeito que a gente conduziu o jogo aqui, foi proposital mesmo. Então vamos lá, vamos primeiro aos gestos e então fazer a nossa listinha. Você já pode anotar e ficar sabendo que falta um só para a gente finalizar. Nas descrições dos nossos vídeos, a gente sempre coloca tudo que é importante para troféu nessas descrições. Então, se você pesquisar dentro do nosso canal alguma coisa, tipo o aplaudir, se você não sabe onde pega, é só se pesquisar aí no nosso canal que você encontra o vídeo em que a gente pegou isso. Também vai ter aí na descrição deste vídeo, e a partir de agora em todos os vídeos, uma planilha que mostra onde pega cada gesto, anel, magia, piromancia, etc. do jogo. Então você pode consultar essa listinha também. Agradecimentos a Haze pelo trabalho feito. E vamos lá! Apontar para frente... vai estar faltando uma só, eu vou comentar qual é que está faltando. Mas enquanto isso, só vou fazer uma lista sem falar onde pega. Se você quiser saber onde pega, é só pesquisar no canal ou olhar na planilha. Senão vai ficar muito longo. Apontar para frente, para cima, para baixo, acenar, chamar, tem dois chamar, bem-vindo, aplaudir, determinação silenciosa, pular de alegria, alegria, regozijar-se, viva, glória ao sol, meus agradecimentos, reverência, reverência digna, reverência de duelo. A propósito, tem uma reverência faltando aqui, que é numa quest
É, na verdade, é um summon que a gente faz em Faron Keep quando a gente está um pouco relacionado já com a Covenant de Rosária. E como a gente deixou a Covenant de Rosária para o final, a gente não tinha como pegar esse gesto mesmo. Foi proposital para pegar no New Game Mais. Quando a gente chegar em Faron Keep no New Game Mais, a gente pega esse gesto que está faltando, que é o que está faltando para o troféu. Reverência de Duelo, Etiqueta da Legião, Lealdade da Lua Negra, Pela Minha Espada, Reza, Aliado Silencioso, Descansar, Desfalecer, Agachada do Patches, Prostrar-se, Brindar, Dormir, Enroscar-se, Esticar-se e Caminho do Dragão. É, agora vamos à lista das magias, que a gente também não vai ganhar o troféu agora. As que estiverem faltando, eu vou comentar por que estão faltando. Flecha de Almas Grande, Flecha de Almas Pesada, Flecha de Almas Pesada Grande, os Dardos de Faron, os Grandes Dardos de Faron, o Granizo de Faron, a Massa de Almas Guiada, a Massa de Guiada de Almas de Cristal, a Lança de Almas, a Lança de Almas de Cristal, o Sopro do Dragão Branco, Torrente de Almas, Espada Grande de Almas, Espada Celery de Faron, Espada Mágica, Arma Mágica Grande, Arma Mágica de Cristal, Escudo Mágico Grande, Escudo Mágico Grande, Assustar, Chamariz Auricular, Mercúrio Pestilento, Conjurar Luz, Reparar, Arma Oculta, Corpo Oculto, Camaleão, Parede de Luz Retorcida, Alma das Profundezas. E aqui está faltando uma entre Almas das Profundezas e Afinidade. A Grande Alma das Profundezas, que é a que está faltando, a gente consegue ao alcançar o nível 1 na Covenant do Aldrich. Precisa entregar 10 dos itens da Covenant e daqui a pouco eu falo como que a gente vai farmar esse item. Daí tem Afinidade e Gume Negro. Agora vamos às Piromancias. Bola de Fogo, Orbe de Fogo, Bola de Fogo Explosiva, Orbe de Fogo do Caos Grande, Vestígios do Berço do Caos, Onda de Fogo, Açoite de Fogo, Tempestade de Fogo, Tempestade do Caos, Grande Combustão, Chama Sagrada, Chama Profanada, Névoa Venenosa, Névoa Tóxica, Onda Ácida, Suor Instantâneo, tá cansando aqui, gente. Suor Profuso, a Carne de Ferro, o Poder Interior, o Farol de Karthus, o Arco Flamejante de Karthus, e aqui está faltando uma, que é o, eu acredito que em português vai estar como calor, warmth em inglês, que é atingir o rank 2 na Covenant dos Mound Makers, que é aquela Covenant do Cavaleiro Roderick lá que a gente tem que pegar os grilhões de vértebra. A gente precisa entregar 30 grilhões de vértebra. E daqui a pouco eu falo como farma isso. Tá faltando aqui também pra mim, mas vamos lá, primeiro na conformidade. Aqui agora tá faltando, que é aquele lançamento de pedra que a gente pega com a alma do Demônio Errante. E a gente vai deixar isso aí pro New Game Mais. A Chama Negra, a Orbe de Fogo Negro e a Serpente Negra. Agora vamos para os milagres. Falando em milagre, faltou um milagre aqui. Perdão. A ajuda curativa é um milagre que você tem se você compra tudo que ela tem para vender, só para garantir. Se você começa como arauto, você já vem com esse milagre. Se você começou com qualquer outra classe, é só com a serva, não é nem com a Irina que a gente compra. Agora sim, vamos lá para a lista de milagres, que eu estava esquecendo desse daí. Ajuda curativa, cura mediana, cura avançada, luz do sol, reconfortante, reabastecimento, luz abundante, luz solar abundante, lágrimas afáveis, lágrimas de negação, regresso, buscar orientação. Tá faltando um aqui que é o Sacred Oath, que deve ser o juramento sagrado em português,
que a gente consegue atingindo o nível 1 na Covenant dos Guerreiros da Luz Solar, entregando 10 medalhas da Luz Solar. Força. Emitir força, ira dos deuses, a lança de raio. Tá faltando aqui a lança de raio grande, que é atingindo o rank 2 na Covenant dos Guerreiros da Luz Solar. É, estaca de raio, tempestade de raio, pilares divinos de luz, arma abençoada, é, a lâmina de raio, barreira mágica grande, a lâmina negra, o voto de silêncio, morto novamente, redenção, proteção das profundezas, roer, roedura de Doris e Life Hunt Sight, que é o foice da sede vital. Vai ficar faltando, você pode perceber que ficou faltando um de cada tipo da lista completa, e eles são relacionados, na verdade, milagre, faltou dois, mas é tudo relacionado às Covenants, por isso que a gente não tem ainda. É, vamos para os anéis agora, só para ficar... Já resumi isso aqui. Vai ficar faltando do Patches, que a gente vai pegar assim que matar o último chefe. Mas só uma explicação maior com relação aos anéis. Esse vídeo vai ter conversa pra caramba. É... Tem... Ao todo, a gente consegue pegar 70 anéis no New Game normal, antes de terminar o jogo pela primeira vez. Mas tem vários anéis, eu não sei exatamente a quantidade agora, eu não vou falar pra não falar besteira. Mas tem vários anéis do tipo mais um e mais dois e um que é mais três, que a gente só consegue pegar no New Game Mais e no New Game Mais Mais. E não tem como fazer nenhuma forma de resumir isso daí. A gente vai ter que praticamente terminar três vezes o jogo. Na verdade, a gente vai ter que terminar três vezes o jogo por causa dos três finais. Até dava pra fazer o esquema de fazer backup do save, mas como a gente tem que matar até o rei sem nome no New Game Mais Mais por causa de um anel, não vale a pena. A gente vai matar o último chefe três vezes e pegar os três finais mesmo. É, então vamos lá fazer a lista. Alguns que estão faltando, poucos aqui, são relacionados a Covenant também, que eu já vou explicar. Ok, vamos à nossa querida lista. Anel da Vida. Anel da Princesa do Sol. Anel de Estus. Anel de Estus das Cinzas. Anel de Cloranthe. O Anel de Havel. Se você acabou comprando a magia do levantamento da pedra, você não vai ter o Anel de Havel agora. Então é, troca um pelo outro aí, no New Game Mais a gente compra o anel, se for o caso. O Anel do Favor, a Corrente do Prisioneiro. O Anel da Proteção de Aço. O Anel do Quartzo Mágico. O Anel do Quartzo de Fogo. O Anel de Quartzo de Trovão. O Anel de Quartzo de Escuridão. O Anel de Quartzo Manchado. O Anel Corta Sangue. O Anel Corta Veneno, o Anel Corta Maldição, o Anel Sedento, Anel de Cavaleiro, Anel de Caçador, Anel de Estudioso, Anel Sacerdotisa, o Anel da Serpente Dourada, o Anel da Serpente Prateada, o Anel de Santo, o Anel das Profundezas, de Dragão Jovem. Ah tá, aqui tá faltando um também, que é o Anel da Lua Negra, que é da Covenant, de Dark Moon, que a gente precisa chegar no Rank 1, que é entregar 10 itens do pacto, e a gente já mostra onde pega esses itens. É o Anel de Dragão Jovem, Anel de Dragão Imponente, o Anel do Grande Pântano, é, aqui tá faltando... Não, desculpa. O Anel do Grande Pântano, não tá faltando nada, Anel da Bruxa, Anel de Morne, o Anel do Primogênito no Sol, o Anel de Dragão Remanescente, o Anel de Sábio, Anel de Coroa de Sonoite. O Anel de Leão, o Anel de Falcão, e aqui tá faltando o Anel do Lobo, que a gente pega com a Covenant do Lobo no Rank 2. Vai ter que entregar 30 itens para essa Covenant também. Eu já mostro onde farma. O Anel de Leão, o Anel de Falcão, o Anel da Vespa, é, o Anel de Matador e Cavaleiro, o Anel do Olho Maligno, Anel de Faron, Anel de Escama Draconiana. Aqui tá faltando um, que é o do Patches. Então não é para faltar. Anel de Madeira Fibrosa. O Anel de Flynn. O Anel de Controle de Magia. De Controle de Raio. De Controle de Fogo. De Controle de Escuridão. Anel da Lágrima de Pedra Vermelha. De Pedra Azul. O Anel de Espada de Lloyd. O Anel de Escudo de Lloyd. O Anel Leitoso de Cartus. O Anel Sangrento de Cartus. Olho Direito e Olho Esquerdo do Pontífice. O Rubi de Aldrich, a Safira de Aldrich, o Anel do Gato Prateado,
o Anel do Dragão Adormecido, Anel da Reversão, o Anel Calamitoso e o Anel do Sacrifício. É, tem um anel também, o Anel Obscuro, que a gente pega com a Covenant da Rosária no Rank 1, entregando 10 itens para Covenant. E faltou o anel aqui da Yuria, gente. Perdão. Só para completar a nossa listinha, a Yuria também vende uns anéisinhos, que é o Anel Negro das Inverdades e o Anel Branco das Inverdades. Eu tava esquecendo deles, me desculpa novamente. É bom até eu fazer o checklist para mim, né? É... Então temos lá o Anel Negro das Inverdades e o Anel Branco das Inverdades antes do Anel da Reversão, daí o Anel Calamitoso e o Anel do Sacrifício. É, ficou faltando então esse Anel da eu não sei como que vai estar em português, é Obscuring Ring em inglês, quando a gente pegar a gente confirma como que está em português, mas é da Rank 1 na Covenant de Rosária. Então ainda tem dois anéis para a gente pegar que não são relacionados a Covenant nessa jogada, que é o primeiro é o do Patches, que eu vou pegar daqui a pouco, e tem um anel que se você matar o Ludley ele dropa, mas ele também meio que morre sozinho daqui a pouco, então eu não vou matar ele, eu vou deixar para completar a história dele aí no jogo. Confirma seu checklist, vê se tá faltando exatamente os que eu falei que estão faltando, tá? É, tem ainda uma porrada de anel mais um, mais dois que eu nem mencionei porque não tinha como pegar mesmo. É, e agora pra gente, antes de ir pro último chefe, eu vou mostrar onde farma cada item das Covenants que são necessárias. Tem duas Covenants, por sinal, que não tem necessidade nenhuma de pegar item nenhum, que é a do Caminho Azul e a dos Sentinelas Azuis. Mas vamos primeiro ao modo online de cada um desses itens. Guerreiro da Luz Solar. Quando você tá com essa Covenant equipada, se você deixar um sinal de invocação no chão, você vai ser aquele fantasma dourado, e se você matar o chefe com alguém, você vai ganhar uma medalha. É, também funciona, por algum motivo, nesse jogo, se você duelar nesse pacto e matar a pessoa que você invadiu. Então, por mais estranho que seja, né, por mais que não combine nem um pouco com os Guerreiros da Luz Solar, você ainda ganha a medalha da Luz Solar dessa forma. O Lâmina da Lua Negra é um que eu já fiquei equipado horas e nunca fui summonado. É um que ele é bem específico também para você ganhar no online. Então, tanto online quanto offline, você tá ferrado. O que você precisa fazer é o seguinte. Quando você tá com essa Covenant equipada, se uma pessoa que está na Covenant do Caminho Azul, que é essa Covenant aqui, for invadida, as pessoas da Covenant da Lua Negra são invocadas para proteger essa pessoa. E se você conseguir derrotar o invasor do mundo da pessoa que você está protegendo, você ganha uma prova do Tratado Cumprido, que é o item da Covenant aqui. Mas como eu disse, é terrível você ser invocado. Então eu vou acabar fazendo isso offline. E é terrível offline também. Então, de verdade, Lâmina da Lua Negra é uma tristeza só. Os Dedos de Rosária é uma Covenant de invasão. Quando você está dentro dessa Covenant, você pode usar aquela orbe de olho vermelho para invadir o mundo das pessoas à vontade. Se você derrotar a pessoa que você está invadindo, você ganha uma língua pálida. A gente vai precisar de 10 línguas pálidas para chegar no Rank 1. A recompensa do Rank 2 não é importante para a gente. Já para a Medalha da Luz Solar e para a prova de Tratado Cumprido, você vai precisar de 30 mesmo, porque a gente precisa chegar no Rank 2. Criadores de Montes, que eu sempre esqueço como é que é em português. Os Mound Makers, você precisa... quando você deixa seu sinal de invocação no chão, você entra como aquele espírito louco lá. Que você pode até atacar as pessoas que tu chamaram. E se você estiver nessa Covenant e invadir uma pessoa ou deixar o sinal de invocação no chão e a pessoa te chamar e você matar um fantasma dela ou matar a própria pessoa que te chamou, você ganha Grilhão de Vértebra. Meio chatinho até de fazer online, mas com certeza mais rápido se você conseguir ganhar com consistência no PVP do que offline, que os itens que os inimigos dropam com muita raridade o Grilhão de Vértebra. E você vai precisar de 30 também. Então, boa sorte. Para os Vigilantes de Faron, você vai precisar das Espadas Prateadas de Lobo.
é algo assim o nome. Espada prateada de sangue de lobo. E para fazer isso online, você tem que equipar o item aqui e você vai invadir pessoas que estão passando pela Fortaleza de Ferro. E se você derrotar elas, você ganha uma dessa espada. Você vai precisar de 30 também para ganhar o anel. Guerreiro da Luz Solar, você vai precisar de 30 para ganhar 2 milagres. Com 10 você ganha um milagre, com 30 você ganha mais um. Lâmina da Lua Negra, com 30 você ganha um milagre também. Dedo de Rosária, você vai ganhar um anel também. Nos Criadores de Montes, você vai ganhar uma piromancia. Nos Vigilantes de Ferro, um anel. E por último, Devotos de Aldrich. Felizmente, esse a gente só precisa de 10. E também é bem fácil de você conseguir online, que é só você equipar a Covenant e você vai invadir o mundo de pessoas que estão passando pela área do Castelo de Lothric, lá logo depois do Pontífice Sullivan. E com 10 você chega no rank 1 e ganha uma magia, um feitiço. Então é isso, agora vamos mostrar offline como fazer cada um deles. Vamos na ordem aqui que tem nos personagens. Primeiro vamos mostrar onde farmar medalhas da Luz Solar. Ok, para farmar medalhas da Luz Solar a gente vem para a fogueira Castelo de Lothric, aqui no Castelo de Lothric. Só algumas coisas com relação antes da gente começar a farmar. Ou pelo menos mostrar, né? Porque eu não vou farmar, como eu disse. Tem alguns itens que melhoram as chances de você conseguir que os inimigos dropem itens. Um deles é a Rapieira do Sábio de Cristal, que dá 50 de descobrimento de item para você. Outro é o Anel da Serpente Dourada, que também dá 50 nessa versão mais zero dele, digamos assim. A gente consegue pegar a versão mais 2 no New Game mais, que é o dobro do descobrimento de itens, mas precisa chegar no New Game mais para isso. Tem também o capacete dos Mimics, que como eu disse no vídeo anterior, eu fiz uma besteira grande e não peguei. Isso também vai facilitar que eu pegue um pouco mais rápido os itens. Eu tava conseguindo farmar sem o capacete do Mimic. Eu realmente só desisti por motivos de não demorar muito para sair esse vídeo que você está assistindo no momento. Mas o capacete de Mimic é muito bom, ele dá mais 100 de descobrimento de itens. E você também aumentando a sorte do seu personagem, você vai ter também mais descobrimento de itens. A Rapieira do Sábio, você precisa estar com ela em mãos para funcionar. Você não precisa bater com ela, você põe na mão esquerda, pode até colocar a sua arma principal nas duas mãos, mas só ficar com a rapieira no seu personagem para que ele pegue o efeito desses 50 de descobrimento de item. Você também pode usar aquelas medalhas, tem a medalha aí, moeda na verdade, moeda enferrujada e moeda de ouro enferrujada. As de ouro dão 100 de descobrimento de item, só que elas têm uma quantidade limitada no jogo. Já as enferrujadas dão 50, porém o Patches vende ilimitadamente. Então você pode comprar 99 aí do Patches, não é muito caro. Farma, compra mais, até quando você quiser. Então eu recomendo aí que você esteja com pelo menos um pouco mais de 200 de descobrimento de item antes de começar o farm. Com relação às medalhas da Luz Solar, eu recomendo que você faça da seguinte forma. Você vem nessa fogueira, descansa, mata o primeiro cavaleiro que está aqui, pega o item que ele vai dropar e volta para a fogueira. Tem mais dois cavaleiros ali no corredor, só que eles estão longe, você vai ter que correr bastante para ir de um lugar para o outro. Então eu realmente recomendo, você vai ter que voltar na fogueira, né, para descansar toda vez. Então eu realmente recomendo que você simplesmente fique matando esse primeiro aqui e pegando as medalhas da Luz Solar. Você pode até ver aqui que eu fiz metade do meu farming aqui, eu já tenho as 30 medalhas, só que só vou entregar no New Game mais, pra gente não perder a ordem das coisas no guia, né? Porém, eu consegui até... É raro, tá? Não vou mentir. É raro mesmo, porém, foi muito mais fácil de pegar do que algumas outras Covenants que eu tava farmando já. Precisa de paciências, vai matar trocentos mil Knights aqui,
Muitas vezes parece que eles nem dropam um item, de tanto que você mata eles não dropam. Então precisa de paciência. Esses troféus de completar aí essa lista são realmente chatos, desnecessários. Eles tornam duas vezes mais complicado do que deveria o seu farming, mas a sua platina, né? Ou as suas, todas as conquistas, né? Porém, se você quiser pegar todas as conquistas, você vai precisar aguentar isso. Ou, se você estiver jogando online, é só ficar sendo invocado aí para algum chefe e ganhando as medalhas. Tenha paciência, mate 1 milhão de Knights aqui e uma hora você vai conseguir as 30 medalhas. Eu aproveitei até, eu acabei não mostrando isso porque eu fiz enquanto eu estava farmando, né? Eu coloquei 30 de fé no meu personagem para ele usar alguns milagres de buff, né? Eu consigo usar a lâmina de raio agora. E eu basicamente subi todos os levels que eu precisava matando Lothric Knight e Silver Knight, que eu vou mostrar daqui a pouco. Então, de certa forma, você pode usar isso para melhorar um pouco o seu personagem. Bom, nenhum dropou, mas acredite, dropa, tá? Então a gente vai agora... Deixa eu ver qual que tá aqui. Na ordem, pra gente não sair da ordem. Vamos agora para a Lâmina da Lua Negra. Isso é em Anorlondo. Eu acho que há um certo consenso que o da Lâmina da Lua Negra é o mais difícil, porque o online dele é chato e o offline também. Você vai precisar matar Silver Knights. E aqui é o lugar com o maior concentramento de Silver Knights perto de uma fogueira que você vai conseguir. Eu diria até que são só os Silver Knights aqui de Anorlondo que dropam isso. Aqueles Silver Knights ainda dentro da área do castelo de Lothric não dropam. Eu não tenho certeza absoluta do que eu estou falando. Porém, eu matei pra caramba e não droparam nenhum. E aqui eu consegui uns 10. Antes de eu decidir fazer o vídeo. Então, vai precisar de muita paciência. Você pode até se manter equipado com o item, né, da Covenant da Lua Negra, para a possibilidade de, enquanto você está farmando, você ser invocado mesmo para o mundo de uma pessoa lá do Pacto Azul e ajudar ela a matar o invasor para ganhar as provas de tratado cumprido por fora, né? Porém, você vai precisar de bastante paciência. Se você quiser, você só mata os dois aqui da escada principal. Eu acho que são mais rápidos mesmo, se você só matar os dois que estão aqui e já voltar para a fogueira. Mas tem um terceiro Silver Knight ali do outro lado, que é um pouco mais forte, né? Tem os olhos vermelhos. E você pode preparar aí um lugar confortável para você sentar e aproveitar para ganhar umas 400, 500 mil almas aí no processo. Vamos ver se eles dropam esses últimos dois aqui. Se não dropar, eu vou ter que pedir para vocês acreditarem em mim que eles dropam, tá? Eu já vi. Mas para a gente não perder tempo no vídeo, vamos para a próxima Covenant, que é a Covenant dos Dedos de Rosária. E a gente vai lá na Fortaleza de Ferron, no perímetro da fortaleza. Ok, as línguas pálidas a gente vai pegar dos inimigos das Dark Wraiths aqui, que a gente encontra duas bem aqui na saída desta área. Elas estão indo enfrentar os Grus ali, e você pode enfrentar os nossos amiguinhos aqui. Opa! Eu ia falar que eles não são tão fortes quanto os outros inimigos que eu mostrei até agora. Porém, eles são perigosos mesmo assim, não subestime. E aqui você pode, com alguma sorte, com bastante sorte, encontrar línguas pálidas. E a gente vai precisar entregar elas lá para a Covenant da Rosária. Língua pálida a gente precisa só de 10, tá? Não precisa de 30, como as medalhas da Luz Solar e as provas de um tratado cumprido, que são aquelas orelhas. É esse item aqui, ó. A da Covenant da Lâmina da Luz Solar é esse aqui, tá? Eu tô sem língua pálida porque eu acabei usando elas para fazer o reset do meu personagem e entrar na Covenant para andar com a quest do Leonard, então não vou mostrar, mas é aquela língua pálida. A gente já até encontrou algumas normalmente pelo jogo.
E são as Dark Wraiths aqui que vão dropar elas pra gente. Tá brava a Dark Wraith. Novamente, eu vou ter que pedir para que vocês acreditem em mim, porque eles não droparam. Eu tô testando a sorte, né? Eles, os quatro primeiros inimigos que a gente enfrentar, dropar não é exatamente uma possibilidade muito grande mesmo. Porém, eles dropam. Tenha paciência, essa aqui só precisa de 10 línguas pálidas. Então é só ter força de vontade e paciência que você vai conseguir. Vou enfrentar só mais duas. Você vai fazer uma coleção de espadas escuras aqui e outros itens que eles dropam. Mas é aqui. Se você matar o suficiente, você vai conseguir línguas pálidas. Vamos para a próxima Covenant, mais uma que é muito chata, que são os grilhões de vértebra nos criadores de montes. Vamos para as catacumbas de Karthus. Na fogueira, catacumbas de Karthus mesmo. Ok, da fogueira, catacumbas de Karthus, vamos correr aqui. Cuidado com a bola. E aqui a gente encontra os dois inimigos queridos que vão dropar os grilhões de vértebra pra gente. Novamente, a sua sorte vai influenciar bastante em quantas horas você vai ficar aqui farmando grilhões de vértebra. Então, muita boa vontade, muita paciência, muita coragem. E você vai precisar de 30. Então, não tem muito o que fazer. Seria ótimo se fosse 10 também, mas não, são 30. Então, boa sorte. Dos testes que eu fiz, aqui foi o lugar mais rápido de matar os inimigos e já voltar para a fogueira. Só cuidado para não cair no buraco que tem aqui atrás. Acreditem em mim. É, uma hora dropa, tá? Existe, eu não estou mentindo. E agora vamos para a próxima Covenant, que é o de Vigilantes de Faron. Para isso a gente vai para a Fortaleza de Faron, na fogueira Ruínas da Fortaleza. Para as espadas do lobo, a gente tem duas opções, e uma até pode ser interessante, porque ela meio que se junta com o nosso farming das línguas pálidas. Eu vou primeiro mostrar a forma mais conhecida, digamos assim, de pegar esse item, que é matando esses três que um caiu. Esses três não, tá aqui. Esses três grus aqui logo na saída dessa fogueira. Então você pode ficar farmando eles aqui, você já volta rapidinho na fogueira. Daí volta e mata eles até que eles dropem 30. Você precisa de 30. Você também pode equipar, né, o item da Covenant para caso você tenha sorte de ser invocado e invadir as pessoas aí que invadem a área da Fortaleza de Faron. Você pode também invadir e derrotar e ganhar as espadas. Porém, se você estiver totalmente offline ou não quiser PVP, tem que matar esses inimigos. Eu vou mostrar mais uma forma de farmar esse item, que é indo lá na fogueira dos Vigilantes do Abismo. Ok, aqui no Forte de Faron, você pode usar tanto esta fogueira quanto a fogueira lá do perímetro da fortaleza, tá? É que saindo aqui você já encontra alguns grus que você pode matar e ter a chance de dropar.
E logo ali em frente, você tem as Dark Wraiths. Ok, nenhum dropou. Então, e logo aqui na frente você tem as Dark Wraiths das Línguas Pálidas. Então você pode juntar as duas coisas e farmar os dois aqui, né? Então, de certa forma, você pode reduzir um pouco o seu trabalho. Além de ter uma quantidade maior de grus ali também, porém você é... você não está tão perto da fogueira quanto lá naquela fogueira das ruínas da fortaleza. Porém, veja o que for melhor para você, o que funciona melhor. As pessoas discutem qual é a melhor forma, eu não vou discutir. Eu gosto das duas formas, eu gosto de ficar alternando entre as duas formas mesmo para ver a minha sorte. Sabe aquelas esperanças fúteis de que mudar um pouco vai mudar a sua vida? Então, basicamente isso. Agora vamos para a última, que é a de Aldrich, que a gente vai conseguir lá no castelo de Lothric, e eu diria que a fogueira do Pontífice Sullivan é a melhor forma. Ok, não tem nenhuma fogueira que é extremamente próxima dos inimigos que a gente precisa farmar aqui. Então isso é um pouco ruim. A boa notícia é que tem vários deles juntos, então é um pouco mais fácil de farmar. Vamos aqui, são aqueles diáconos que ficam em cima daquela ponte ali. Você pode também pegar o elevador ali na sala do Sullivan, que talvez seja mais rápido. Mas de qualquer forma, felizmente a gente tem vários deles para enfrentar aqui. E felizmente, parte 2, a gente precisa só de 10. Não deve ser a Covenant mais difícil de você conseguir todos os itens. Você precisa de 10 para ganhar uma magia, um feitiço. Porém, e com 30 a gente ganha uma arma que não é necessária para todos os troféus, então a gente só precisa de 10. Então isso daí, novamente, mantenha a paciência, mate 1 bilhão de resíduos humanos. Aí, um dos inimigos dropou o item de Covenant para falar que eu não estou mentindo. Você vai precisar de 10 resíduos humanos, e aqui é a melhor forma de você farmar. Então, isso conclui o nosso guiazinho básico de farmar item de Covenant. Como eu disse, o elevador com certeza é bem mais rápido do que dar aquela volta que eu dei no começo. Comecei a dar a volta e esqueci do elevador. Mas é basicamente isso. Sobe o elevador. Toca a musiquinha do elevador. Espera ele chegar lá no topo. Já tá aqui na saída, de cara para os diáconos. Bate neles e torce para cair resíduos humanos. Você vai precisar de 10. Então, com relação às Covenants, é o que eu vou mostrar neste vídeo. Como eu disse, se você preferir deixar para o New Game Mais Mais, que você tem aquele anel mais poderoso de descobrimento de itens, você pode deixar, porém tenha consciência de que os inimigos vão estar mais fortes. Ou você pode fazer isso já com os inimigos mais fracos, mas com um descobrimento de itens menor. Faça o que você achar mais cômodo. Eu vou fazer no New Game Mais Mais puramente pelo motivo de acelerar o guia, para que seja a última coisa que eu vou fazer aqui no guia mesmo e não ficar enrolando para lançar os próximos vídeos, que faltam só mais 2 além desse aqui. Então é isso. Agora, para finalizar o nosso vídeo, a gente vai terminar o jogo. Vamos voltar lá para o Santuário Cinério. Ok, eu falei que ia terminar o jogo, mas eu menti. Ainda falta 2 troféus para a gente pegar aqui rapidinho, que eu ainda não peguei. Você provavelmente já deve ter pego esse troféu. Um deles é o de fazer o aprimoramento máximo
de uma arma. Só que o aprimoramento máximo que o jogo considera é mais 10. E... então as armas de chefe, as armas especiais que são evoluídas com escamas de titanita ou com titanita cintilante, que só vão até mais 5, não contam para esse troféu, por mais que seja a evolução máxima delas. Por exemplo, a minha espada reta de Henri, que está mais 5, não me daria o troféu, por mais que ela esteja na evolução máxima. Mas eu tenho uma espada de Karthus vazia mais 10, que ela sim vai me dar o troféu. Então, por mais que você só use armas especiais ou de chefe, pega uma qualquer aí, você vai ter fragmento pra caramba de titanita nos farmings que você fez. Fragmento, pedaço, fragmento grande, não é mais problema. Se por algum motivo for problema, se você entregou todas as cinzas, a serva do santuário vende todos os itens também pra você. Placa de titanita, esse jogo é bem generoso também. Você vai precisar de uma só pra deixar a arma mais 10. E fazendo isso, você vai ganhar o troféu da Arma Suprema. Tem outro troféu que a gente vai fazer aqui com o André, que esse, inclusive, eu vou pegar ainda nessa conta, porque eu nunca fiz. Que é o seguinte, a gente tem que fazer todas as modificações de equipamento possíveis no jogo. Se você seguir o guia, você com certeza vai ter pego pelo menos uma de cada dessas pedras aí que fazem as melhorias. Então você vai vir no menu de infusão, escolhe uma arma, se você quiser ser econômico, escolhe uma arma porcaria qualquer aí, que vai dar, vai custar menos almas para você fazer a infusão, e faz todas as infusões possíveis. Então é pesada, afiada, refinada, rústica, simples. Fogo, do caos, de raio, abençoada, das profundezas, de escuridão, de sangue, venenosa, vazia e incluindo a de usar a pedra da confissão para tirar da confissão para tirar a infusão da arma. Com isso, aconteceu algo estranho aqui agora, gente. Algo totalmente inesperado. Você pode ver que eu tava esperando que eu tivesse ganho esse troféu assim que eu terminei de fazer todas as infusões. Por algum motivo muito estranho, eu só ganhei o troféu depois que eu entrei em umas outras armas aleatórias aqui e comecei a aplicar infusões nelas. Eu não sei o que aconteceu. Eu dei uma pesquisada aqui. Não parece algo comum de acontecer. Provavelmente foi um bug raro. Alguma infusão talvez eu tenha feito muito rápido e o jogo não registrou. De qualquer forma, eu vou recomendar o seguinte então. Você pode fazer tudo numa arma só, tá? Isso é confirmado. Então você pode pegar uma arma qualquer, aplique a infusão, saia. Entra de novo, aplique a infusão, saia. Não fique, sei lá, saia do menu, entra de novo, faz mais uma infusão, sai do menu, entra de novo. Para garantir que o jogo está registrando todas as infusões que você fez e não dê essa loucura que deu aí para mim do jogo tentar me sacanear. Eu realmente não sei por que, que isso aconteceu, mas aconteceu. Então toma cuidado com isso. Pelo jeito existe algum pequeno bug que pode acontecer. Eu espero que não aconteça isso com vocês, porque foi bastante assustador para mim. Agora sim, com esses troféus, vamos para o último objetivo nosso aqui no jogo, que é enfrentar o último chefe. Para isso, a gente vai colocar todas as cinzas dos lords que a gente encontrou no jogo. Eu já até coloquei aqui a primeira. Foi sem querer, eu estava tentando conversar com o Ludlet. Aqui é a alma do Aldrich.
Aqui a gente pode colocar as cinzas do Lothric, que tem que ser aqui embaixo, tá? Não, se você subir ali no trono não funciona. Aqui a gente tem as cinzas dos Vigilantes do Abismo. E neste pequeno trono, as cinzas do Yorm. Colocando todas as cinzas, vamos conversar aqui com a Firekeeper. Interagir com a fogueira. E vai ter essa cutscene. Let her grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. Ok, vamos acender a fogueira aqui. E vamos seguir aqui para a saída. Meu Deus, estou perdido. Do Firelink Shrine. Eu realmente estou perdido. Vamos acender mais uma fogueira, que na verdade é um teleporte. E você vai estar na fornalha da primeira chama. E tem mais uma fogueira pra gente acender. Vamos acender ela. E eu já vou voltar pro Firelink Shrine. Só pra pegar mais um anel. Ok, onde estava o nosso querido amigo Ludlet? Não vai estar mais. A gente vai encontrar aqui a coroa dele. Você pode iniciar a transposição mesmo com ele morto. E a gente troca aqui para pegar o item que é o anel de caveira, que é necessário para todos os troféus. Então não deixa de pegar. E agora a gente volta lá para a fornalha. Ok, vamos seguir em frente. Se você... Só vou fazer uma coisa, vou usar um braseiro aqui. Se você seguiu o guia completamente, você está preparado para fazer o final... da usurpação do fogo, que foi a questline da Yuria. Para isso você deve ter os oito símbolos das trevas no seu personagem. Se você curou o símbolo das trevas lá com a Firekeeper em Firelink Shrine, você perde esse troféu nessa jogada e você vai ter que terminar o jogo de novo e fazer a questline da Yuria direitinho para conseguir daí
esse final, que é um troféu quando você faz esse final. Então é obrigatório para pegar sua platina. É, se você também seguiu a quest da Yuria bonitinha, que é necessário, obviamente, para esse final, você vai encontrar o sinal de invocação dela aqui. E eu vou chamar ela. E eu vou tentar manter ela viva durante a luta. Eu vou fazer uma exceção aqui nas questões de não matar chefe com sumo. Porque se você derrotar o chefe com a Yuria viva, você vai conseguir pegar essa katana legal dela e o set negro dela, que é bem legal. Então, com a Yuria junto com a gente, vamos lá para a nossa última batalha. Ele é fraco contra raio, tá? Vou aproveitar disso. A Yuria precisa sobreviver, tá? Se você quiser a arma dela e o equipamento dela. O Alma das Cinzas é mais um dos nossos chefes legais de duas fases. É, a primeira fase dele, ele vai ficar trocando de arma. Ele no momento está com a espada de uma mão dele, agora ele trocou para a cimitarra, para a espada curva dele. Ele consegue usar algumas piromancias, ele usa bastante coisa. É, ele tem um cajado também e ele tem uma lança também que ele usa. Daqui a pouco ele deve trocar para alguma dessas armas. Ele tem uma piromancia que cura ele, então é bom não deixar ele... Opa! Como assim? Tá bom. E não é possível dar parry nele também, tá? Nem tente. Apesar dele parecer com o Gwyn em muitas coisas, a nossa querida estratégia do parry no Gwyn não funciona nele. É bom que você tenha bastante Estus aí, porque é uma luta longa. Ah, ele vai se curar. Ok, trocou para lança. Tem golpes de alabarda na lança. Ele também é suscetível a sangramento, tá? Eu troquei para minha espada curva de Cartus, que eu peguei lá nas catacumbas de Cartus, matando as caveiras. Ela tem sangramento por padrão. Eu fiz uma infusão vazia nela para ganhar bônus com o Luck. E agora que a gente derrotou a primeira forma, a gente chega na segunda forma dele. Yuria, por favor, se cure. Eu quero você viva até o final. Yuria, pelo amor de Deus! E a Yuria morreu. Eu vou deixar ele me matar, tá, gente? Só uma coisa com relação a essa questão da Yuria que eu tô fazendo também. É, se você preferir, você pode fazer a quest da Yuria até a parte que ela aparece no New Game Mais e matar ela. Ela dropa a espada dela e as cinzas dela também, que permitem que você compre o set dela da Serva do Santuário.
Ok, segunda fase. Opa! Ele vai pegar essa espada de duas mãos, ele não troca mais de arma. Cuidado com o combo dele, tá? É esse combo legal aí que ele usou. Pegou quase inteiro na Yuria. Cuidado com os raios que ele começa a usar. Só vai perceber que ele virou o Gwyn. Em questão do moveset. De verdade mesmo. São os mesmos golpes que o Gwyn usa. Então, se você enfrentou ele bastante no Dark Souls 1, não vai ser muito diferente a maior parte do moveset dele. Ele tem o chutão, ele tem o agarrão, ele tem essas duas espadadas na horizontal aí. A única diferença grande é essa coisa que ele carrega aí, que é esse combo maravilhoso dele, que você tem que fazer o possível para evitar ele, porque você pode ver que, a não ser que você tenha bastante vida, esteja muito bem protegido, ele arranca rasgando tudo. Então toma cuidado. Quando ele fizer isso, corre, tá? Corre. Opa, foi tudo na Yuria. É, esse negócio... meio que segue você. Então se você não correr... Não, como não? Vai matar faltando tão pouco pra você morrer, né, amiguinho? E é isso aí. Ufa! Derrotamos a Alma das Cinzas. Você vai ganhar aí uma boa quantidade de almas, vai ganhar... A Alma dos Lordes, você vai ganhar o troféu da Alma das Cinzas. E vai aparecer uma fogueira aqui no meio, que a gente vai interagir com ela para ver o final. Vamos acender a primeira chama. Só que por estarmos com as marcas das trevas, o final não vai ser o final bonzinho, digamos assim. Você vai ganhar o troféu A Usurpação do Fogo ao fazer esse final e vai ter os créditos. A gente não vai iniciar a jornada 2, tá? Vamos colocar em não no momento, só para pegar o item da Yuria, que eu chamei ela só para isso, e para pegar o Anel do Patches também, porque a gente matou um chefe e ele volta. Se você conversou com o Patches depois de matar todos os chefes do jogo e avisou ele sobre o Greyrat, ele vai sumir. Como você não tem mais nenhum chefe para matar, ele não volta. Então você vai ter que deixar pra fazer isso no New Game Plus, mas é fácil pegar o patch de volta, isso não é problema. E aqui a gente vai encontrar a Máscara Pontiaguda, o Vestido Negro e a Deriva da Escuridão. Nada disso é necessário para troféu, tá? Como sempre. Porém, é interessante. E agora vamos falar oi para o nosso amigo Patches. Um oi bem caloroso.
Se você não ganhou o gesto dele agachado, você vai ganhar. Ele tem algumas coisinhas para comprar, se você quiser. Tem as medalhas e tudo mais que eu comentei. Mas não tem nada que é necessário para troféu. Então, aproveita que ele xingou a gente. E é isso aí. Me dá o seu anel. Porque você é chato. Você vai ganhar cinzas do pet, lança-alada e o anel de casco equino, que é o que importa pra gente. É, faz com que você quebre mais fácil a defesa dos inimigos com chutes. Você pode dar cinzas do pet pra serva se você quiser, que ela passa a vender os itens do pet. Mas isso não nos interessa. É, só pra finalizar, como eu quero logo... farmar o capacete do Mimic, eu já vou fazer um estoque aqui. Meu Deus, quanta coisa que ela tem para comprar. Dos amuletos de caçador de morto-vivo, que é o item que a gente usa nas Mimics para fazer elas dormirem. Eu vou mostrar isso aqui no New Game Plus. Eu vou vir aqui rapidinho. No Ludlet e usar a alma dos Lords para ganhar a lança de luz solar, tá? Que é um milagre também, necessário para todos os troféus. E com isso estamos prontos para ir para o New Game Plus. Primeiramente, parabéns por ter completado a primeira jogada. Eu espero que você tenha seguido as coisas direito. Se você não seguiu também, até porque os vídeos demoram um pouco para sair, de vez em quando vocês não ficaram esperando o próximo sair, é normal. Mas a gente produz o quanto dá, né? Muitas vezes fica complicado, então já aproveito para pedir desculpas para todo mundo que ficava esperando o vídeo e não saía, as semanas que demorou mais para sair vídeos. Ainda não está no final do guia, tem mais dois vídeos ainda, porém, como esse é o primeiro a zerada, é o momento de a gente fazer alguns esclarecimentos. Então, no próximo vídeo a gente vai passar pelo New Game Plus, mostrando todos os anéis mais um e um deles mais dois. A gente também vai fazer, só por motivo de completar mesmo, a quest da Henri, da forma em que não tem o casamento e ele não morre. A gente vai pegar também o gesto que está faltando da Hazel, do dedo amarelo, lá em Faron Keep. E vai fazer mais um final. Então é isso. Muito obrigado pela presença e pelo apoio de todos. A gente continua no próximo vídeo, que vai sair logo logo. E até mais. Assim, quando você estiver pronto, é só você interagir com a fogueira. E selecionar começar a jornada 2. Então é isso. Muito obrigado e até mais.